Now, William, what do you got? Vamos lá, garoto. 5 minutos e 20. Vamos lá.
Vai, você levou pro Mundial, velho. É pro Mundial, não é aqui não, cara. Vamos lá, meu velho. Vamos lá, garoto. Come on, William. Vai bater, Take on, Will. Take on, Will. Graças a Deus. Yeah.